Estamos aqui no município de Aiuaba, será com o vereador, presidente da Câmara, João Nelice. João Nelice, que é do partido PSD. PSD, é o partido recentemente criado, né? O PSD. João Nelice, você como fiscalizador das ações do governo municipal, você, juntamente com os demais vereadores que estão aqui para legislar, né? E brigar por uma lutar, reivindicar, pedir, solicitar melhores condições, né, para a população e para o engrandecimento do município também. Qual a avaliação que você faz, então, da atual administração? Que nota você daria para a administração atual aqui de Aiuaba? Do nota 10. Administração muito boa. O prefeito municipal Ramírez Araújo Moraes trabalha pelo bem-estar da cidade de Aiuaba. É um grande administrador e faz pelo povo de Aiuaba. Vereador Nelice, como é carinhosamente chamado, né? Mas conhecido por Nelice. Nelice, você conhece os problemas do município, conhece os anseios da população. Então, que pedido você faria agora a Ciro Gomes, ao nosso governador, para que ele libere mais recursos, traga mais convênios para Aiuaba? Enfim, para trazer mais ações do governo do estado para cá, que pedido você faria ao governador através aqui do portal eletrônico? Olha, nós, primeiramente, nós estamos aqui, o senhor sabe que esse ano a gente está sem inverno, né? Uhum. A gente precisa muito de... Aqui tem a Defesa Civil, mas a gente precisa de mais carro-pipa para atender a população, que é pouco. E esse ano eu acredito que, em minha região, que é o Bonão, é um distrito, lá a gente não vai tirar nada esse ano, nem feijão, nem milho, e os açudes tudo seco, então precisa de mais carro-pipa para atender a população. Vou fazer esse pedido, governador. A principal reivindicação ao governo do Ciro Gomes seria o quê? A garantia do abastecimento d'água. Com certeza. Nelice, com relação ao setor habitacional, você que pede juntamente com seus pares uma moradia digna, como está aqui os investimentos, como está sendo aplicado aqui os recursos para a construção de casas populares? Sempre estão fazendo nas casas populares, que é essa chamada casa de taipa, né? Sempre vem, o prefeito vem fazendo, né? Existe sintonia entre poderes aqui no município, eu me refiro à Câmara e à Prefeitura, estão unidos mesmo em harmonia? Com certeza, união completa, viu? Nós estamos já nos aproximando, né, de uma campanha, né? A campanha agora que o povo vai votar novamente para escolher esses prefeitos, escolher os representantes do povo, como os vereadores. Então, qual a sua mensagem à população aqui de Aiuaba para um futuro melhor? Porque nessa época se cria aquela expectativa, aquele clima da população, né? Em busca de melhores dias, né? Então, com relação a isso, qual a sua mensagem ao povo? Rapaz, a gente está aguardando o prefeito dar a resposta quem é o candidato dele, porque está se aproximando e com certeza vai botar um bom candidato. E eu estou esperando pela resposta dele e o povo também.